Cristiano Ronaldo jamais esqueceremos. Jogador regressa à internet e agradece emocionante gesto. Cristiano Ronaldo regressou esta quinta-feira, 21 de abril, às redes sociais para agradecer a homenagem prestada pelos adeptos do Liverpool e do Manchester United no jogo desta terça-feira, 19. No estádio de Anfield. O craque português e Georgina Rodrigues perderam um dos bebés gêmeos de que estavam à espera e os fãs de CR7 quiseram homenageá-lo com um minuto de silêncio ao minuto 7 do encontro. Um mundo. Um desporto. Uma família global. Obrigado, Anfield. Eu e minha família jamais esqueceremos este momento de respeito e compaixão. Escreveu Cristiano Ronaldo na legenda de um vídeo da homenagem prestada no estádio do Liverpool. Veja tudo aqui. CR7 foi homenageado na noite desta terça-feira, 19 de abril, no estádio de Anfield. O craque e Georgina Rodrigues estão de luto depois de ter morrido um dos bebés gêmeos de que estavam à espera. CR7 falhou o jogo do Manchester United contra o Liverpool, mas os fãs dos dois clubes rivais uniram-se para prestar uma arrepiante homenagem ao internacional português neste momento de dor. Ao minuto 7 da partida, Cristiano Ronaldo foi aplaudido de pé pelos adeptos dos dois clubes ingleses. No estádio de Anfield, ouviu-se o hino do Liverpool, "Y no Alcalone, nunca caminharás sozinho", em português. O momento emotivo foi partilhado nas redes sociais por milhões de fãs do futebol, incluindo as irmãs de Cristiano Ronaldo, Elma e Katia Aveiro. Obrigada por isto. Liverpool. Jamais esqueceremos o que vocês fizeram hoje, escreveu a primeira. Muito além do futebol, comentou a segunda. Cristiano Ronaldo falhou o clássico inglês do Manchester United contra o Liverpool. A notícia foi dada pelos Red Devils, através do site oficial do clube. A família é mais importante que tudo e Ronaldo está a apoiar os seus entes queridos neste momento imensamente difícil. Assim, podemos confirmar que ele não jogará contra o Liverpool em Anfield na noite de terça-feira e destacamos o pedido de privacidade da família. Cristiano, estamos todos pensando em ti e mandar muita força para a família, lê-se. Georgina Rodrigues estava grávida de gêmeos, um menino e uma menina. O menino acabou por não sobreviver. Cristiano Ronaldo é ainda pai de Cristianinho, de 11 anos, dos gêmeos Eva e Mateu, de 4, e de Alana Martina, também de 4. O casal não revelou ainda o nome escolhido para a filha recém-nascida.